Oi, pessoal, você que acompanha o Grupo Marajoara de Comunicação, TV Marajoara, Rádio Marajoara, província do Pará. Eu sou o Ferraz, mais um boletim informativo. Preso um homem acusado de estuprar uma criança e transmitir DST para a menor. Vamos entender a história, né? De acordo com a polícia, a vítima sofreu abusos sexuais entre os anos de 2020 a 2022. No Brasil, um levantamento do Fórum Brasileiro de Segurança Pública constatou que quase 30 mil denúncias de estupro foram realizadas em 2022. De acordo com a polícia, a vítima tem 6 anos e sofreu os abusos entre 2020 a 2022, conforme as investigações. Veio à tona quando a criança teria contraído uma DST, uma doença sexualmente transmissível, e somente então teve coragem de revelar para a mãe que o abuso teria acontecido dentro da própria residência, isso em Igarapé Miri. A polícia prendeu o acusado, prendeu o suspeito, que já está à disposição da justiça. Tragédia dentro de casa, coitada dessa criança, o trauma que ela vai carregar para sempre. Meu Deus do céu! Castração química já para maníacos tarados. Nós vamos continuar acompanhando qualquer novidade ou atualização a qualquer momento aqui no Grupo Marajoara.